Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Magnata Silva. Hoje chegou essa placa aqui, é uma placa da Semp Toshiba. O modelo é esse aqui, ó. STI Semp Toshiba NE 005492. O problema dessa placa, ela liga, porém não libera o vídeo. Esse é um dos problemas mais chatos de conserto de placa-mãe. É quando a placa-mãe liga e não libera o vídeo e a gente fica meio perdido sem saber por onde começar. O que foi que eu fiz até agora, pessoal? Eu ainda não medi nada, não testei nada nela. A única coisa que eu fiz foi fazer uma limpeza com álcool isopropílico. Limpei os encaixes da memória com aquela borrachinha, passei um pouquinho de álcool isopropílico também e eu vou fazer os testes aqui agora com vocês. Eu vou começar a testar o setor aqui da memória para ver se as tensões estão corretas. Eu vou também testar o setor do VCore para ver se as tensões também estão corretas. E depois a gente dá seguimento na manutenção. Mas primeiro eu vou ligar ela para mostrar para vocês que ela não está liberando o vídeo. Eu vou colocar a fonte. Deixa eu tirar isso daqui. A fontezinha básica. Acompanhe comigo, pessoal, porque nós vamos tentar sim solucionar o problema dessa placa. Se a gente não solucionar hoje, a gente faz outro vídeo para mostrar o resultado, mas vamos tentar solucionar hoje. Eu vou startar a placa. A fonte aqui eu vou colocar o conector. Pode observar que o LED aqui já acendeu, ó. O LED verde. A placa está reconhecendo a fonte. Vou colocar o conector VGA aqui na saída. E esses passos que eu estou fazendo aqui são passos que vai servir para vocês também aí na bancada de vocês, tanto para técnicos que estão iniciando, como para os técnicos antigos também que ficam perdidos em placa de desktop, principalmente placas que a gente não encontra o esquema. Essa placa aqui mesmo, eu não encontrei o esquema dela. O que foi que eu fiz? Antes da gente começar aqui, eu quero falar para vocês o que foi que eu fiz. Eu fiz uma busca, não encontrei o esquema. Só que eu encontrei uma placa aqui que tem uma semelhança. A arquitetura dela tem uma semelhança com essa daqui, ó. Essa daqui é Semp Toshiba e essa daqui é Positivo. Positivo. Eu encontrei um esquema compatível com essa placa. Veja bem, eu encontrei um esquema compatível com essa placa. Então, fazendo uma análise nessa placa, é como se eu estivesse fazendo uma análise nessa daqui. Por isso, pessoal, que quanto mais você estuda, você vai acumulando conhecimento e vai desenvolvendo as suas técnicas de trabalho. Eu encontrei essa placa semelhante, a arquitetura dela semelhante com essa daqui. O Superaio também é semelhante ao Superaio dessa daqui. Tá vendo? É semelhante. Deixa eu aproximar aqui para vocês tentarem enxergar melhor. Deixa eu dar um zoom aqui. Aqui, gente, Superaio dessa placa aqui, ó. Está escrito aqui o IBOND e abaixo vem o código de referência. E o Superaio dessa placa aqui também, da Positivo, é semelhante, ó. Tá vendo? Aí eu fiz a busca na internet e encontrei um esquema compatível com esse daqui. Aí eu fazendo um estudo do esquema compatível com essa placa, era como se eu também estivesse fazendo uma análise nessa daqui. Eu acredito que vocês estão entendendo muito bem. Pronto, pessoal. Aí eu vou tirar a câmera aqui do suporte e vou startar a placa para mostrar para vocês que ela não está dando sinal nenhum de vida. Aqui, gente, eu vou startar a placa.
no nosso painel frontal aqui, ó. Aqui, gente. Vendo ali? Nada de vídeo. O monitor está ligado. Aqui também está conectado aqui o cabo VGA. E ela não dá nada de vídeo, gente. Nada, nada, nada. Eu vou fazer esse diagnóstico aqui com vocês para verificar as tensões principais. Primeiro eu vou testar o setor de memória, o circuito de memória aqui. E depois vou testar o setor de VCore. O VCore, pessoal, eu vou testar nas bobinas do outro lado. Pode observar aqui, ó, que ela tem essa bobina. Tem essa bobina aqui também e tem a bobina aqui do outro lado. Preste bem atenção. Aqui, ó. Deixa eu dar um zoom aqui para mostrar vocês aqui. Aqui, gente, a outra bobina, ó. Observe aqui a outra bobina. Tá vendo aqui? Então são três fases. Esse processador é alimentado com três fases. Só que eu quero fazer essa medição nas bobinas do outro lado da placa. Eu vou virar a placa e a gente vai fazer essas medições lá pelo outro lado. Eu vou virar a placa com ela ligada, porque para medir o setor de VCore, a placa tem que estar ligada, porque aqui, ó, é tensão secundária. Aqui esses 12 volts só é liberado após startar a placa. Então, vamos testar logo aqui o setor de memória. Eu vou ligar aqui o multímetro na escala de corrente contínua. Minha garrinha jacaré, como sempre. Vou conectar aqui. Esse defeito, pessoal, é um defeito comum nas placas de desktop. Para não atrapalhar, gente, eu vou tirar aqui o conector VGA, viu? Todo mundo já viu que ela não está liberando vídeo nenhum. Essa memória, pessoal, é memória testada. Eu testei ela. O processador também é testado. Então eu vou tirar esse conector aqui. Vou tirar. E a gente vai testar aqui a memória, tá bom? Vamos lá. Essa memória, gente, é DDR2. DDR2, a tensão de alimentação aqui no barramento é de 1.8 e também de 0.9 ou 0.90, que são as tensões aqui no barramento de memória, sempre a metade da tensão principal. Tensão principal aqui, ó, 1.8, tá vendo? Aqui, ó, você pode colocar seu multímetro aqui nesse furinho aqui, tá vendo? Que vai dar 1.8. E aqui no meio vai dar a tensão aqui nos barramentos de 0.94, que é a metade da tensão principal. Então isso prova que em relação à tensão tá ótimo aqui esse setor. Agora eu quero testar lá no VCore. Como eu falei para vocês, eu gosto de testar nas bobinas, porque nas bobinas, depois que o PWM faz todo o chaveamento, essas tensões vão passar pela bobina, chegando até a CPU. Vamos observar aqui do outro lado. Vocês viram que são três bobinas, né? Eu vou riscar aqui onde elas estão, ó. Aqui existe uma, tá vendo? Uma bobina aqui. Aqui tem outra. São três fases. E aqui, ó, outra fase. São três fases. Então nós vamos testar. Tem que dar aí, pessoal, 1 volt e pouco, que são as tensões de alimentação do processador. Vamos lá? Aqui, ó.
Olha aí. 1.075. Tá vendo aí, gente? Normal, ó. Aqui também. Mais uma fase. Tudo retinho, gente, ó. Tá vendo? Ou seja, a tensão de alimentação do processador tá ótima. Não precisa testar, pessoal, MOSFET de alta, MOSFET de baixa. Não precisa. Por quê? Porque se não tivesse chaveando lá, não tinha essas tensões aqui. Você vê que as três fases estão funcionando de boa. As três fases, ó. Estão ótimas as três fases. Tá vendo? Outra tensão importante, pessoal, que você tem que testar é ver se está chegando também alimentação nos pinos da BIOS. Mas isso não quer dizer, porque chega alimentação nos pinos aqui da BIOS, isso não quer dizer que está havendo comunicação da BIOS com o Super I/O. Vamos ver aqui, atenção. Três ponto quatro, 3.4 do outro lado aqui, 3.3. Se tratando de alimentação na BIOS, está normal. Só que tem outro sinal importante que é chamada o sinal de reset. Vamos ver esse sinal aqui. Em um local ótimo para a gente testar esse sinal de reset é aqui no slot PCI, no pino 15. Aí você vai contar comigo aqui do 1 ao 15. Vamos testar aqui também para ver se está legal. E essa tensão de reset, ela só aparece quando a placa é ligada. Quando a placa é ligada que aparece essa tensão aqui de reset. Vamos testar aqui, gente. Vamos, conte comigo aqui. Tá bom? Vamos lá. 15, viu? 1, 2. Dá mais um zoom aqui. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Vamos contar de novo, pessoal, para ter uma certeza. Vamos contar de novo aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 aqui, gente. 15, deixa eu ver. Atenção, tá assim, ó, pessoal. 1.8. Essa tensão aqui, gente, ela é para dar 3.3. Certo? É para dar 3.3 quando a placa tá boa. Ela tá dando 1.8. Mas tem que dar 3.3. Então, pessoal, é o seguinte: se tratando de tensão de memória e tensão de VCore, esta placa está ótima. O reset não está normal, porque eu olhando nos esquemas anteriores, eles me dizem que tem que ter uma tensão de 3.3 volts de reset. Aqui no slot 2, tem que ter também na parte A, porque o slot é dividido parte A e parte B. Tem que ter também essa tensão. Vamos contar aqui, pessoal. Me ajuda aqui. Vamos junto aqui analisar direitinho, gente. Tem que ser assim mesmo. Vamos lá, aqui, ó. Vamos contar comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15. Olha lá, gente, ó. 1.82. 1.82, quando aqui é para dar 3.3. Este é o último sinal da sequência de start da placa de desktop. O que é que eu vou fazer aqui, pessoal? Eu vou regravar a BIOS. Se mesmo assim ela não liberar o vídeo, aí a gente vai ter que fazer uma sequência de medições mais profunda. Eu vou ter que partir para o Super I/O, medir todas as tensões do Super I/O. Vou tentar também os cristais, principalmente esse cristal aqui de 14, que ele envia clocks para todo o setor da placa. Caso mesmo assim a placa não dê vídeo, aí eu vou testar todo o setor da PCH. Tá bom, pessoal? Então vamos tirar a BIOS aqui, vou desligar a placa, vou tirar aqui. E vou retirar a BIOS. Vou colocar a câmera aqui no suporte para poder ficar melhor o meu trabalho. Vou aproximar um pouco a câmera para a gente... Aqui, gente. Essa BIOS tem um soquete que você tira e coloca ela. Eu vou usar aquela gravadora simples para vocês técnicos que estão começando agora. Pode iniciar, gente, com a gravadora dessa, ó. Tem aquela TL-866 que é muito boa. Porém, essa aqui também grava várias BIOS. E sempre eu uso essa daqui que me atende bastante. Essa BIOS não precisa a gente usar os adaptadores. Eu vou colocar aqui mesmo, gente. Se você encaixar ela aqui direitinho, ó. Você encaixa ela aqui direitinho. E essa alavanquinha aqui você pressiona, tá vendo? Eu vou te levar ali para a tela do meu computador. Vamos abrir aqui o programa da gravadora. É esse programa aqui, gente. CH341A. Agora eu vou colocar a gravadora na porta USB do meu computador. Eu tenho um vídeo ensinando como é que se usa essa gravadora. Eu vou deixar o link desse vídeo aí na descrição do vídeo. Observe que quando eu colocar a gravadora na porta USB, aqui está em um estado não conectado, aqui, ó, aqui embaixo. E quando eu colocar, o programa vai reconhecer o dispositivo. Observe bem. Olá, pessoal. Aqui já reconheceu, você vem aqui em Detect para detectar a BIOS que está na gravadora. Aqui vem todos os parâmetros, informações sobre a BIOS que você quer gravar. O que é que você vai fazer agora? Você vai pedir para o programa fazer uma leitura. Quando eu clicar aqui, o programa vai reconhecer o arquivo que está gravado nesse chip READ. Cliquei, observe aqui embaixo a porcentagem. Essa é a BIOS atual que está no chip. Todos esses parâmetros aqui, ó, são os arquivos que estão nesse chip EEPROM. Eu vou apagar aqui em Erase. Mas antes de apagar, pessoal, você tem que fazer um backup. Você tem que salvar essa BIOS. Por que eu faço isso? Porque de repente o problema não seja a BIOS daquele desktop. E aí o que é que eu faço? Eu já tenho a BIOS original salva, que é justamente esse backup que eu fiz.
Eu vou salvar esse arquivo original. Vou dar um nome a esse arquivo. Vou colocar backup. BIOS STI Toshiba. Vou salvar aqui na área de trabalho. Pronto, esse arquivo já está salvo lá na área de trabalho. E o que é que eu vou fazer aqui agora, pessoal? Eu vou apagar, dar um erase. Esse programa aqui, gente, CH 341A Programmer, é o programa específico para essa gravadora. Eu vou apagar. Observe aqui embaixo, ó, 100%. Apagou. Para eu ter certeza que apagou, eu vou pedir para fazer uma leitura aqui em READ. Pronto. Esses FFF significa que ela foi apagada e está zerada. Agora eu vou aonde está o arquivo que eu quero sa salvar para dentro desse chip. Eu vou em Open, que é abrir, e procurar o arquivo. Vocês lembram, pessoal, que a que eu salvei foi essa aqui, Backup, BIOS STI Toshiba. A que eu salvei foi essa. E a minha é essa aqui, ó. A BIOS nova que eu quero é essa, BIOS STI. Aqui, ó. Que é o mesmo modelo da placa, NE005492. Eu vou disponibilizar esse arquivo aí na descrição do vídeo para vocês baixarem, para vocês guardarem. Vou clicar aqui e vou trazer para dentro do meu chip. Aqui, gente. E vou programar. Vamos aguardar 100%. Pronto. A BIOS já foi salva dentro desse chip. Eu vou pedir para fazer uma nova leitura para ver se realmente já foi gravada. Correto. E vou fechar e tirar a minha gravadora. Fecha aqui, ó, Exit. E agora eu vou tirar a gravadora. De volta aqui, gente, com a BIOS já gravada, vamos ver se a placa vai liberar o vídeo. Colocar aqui no conector. Sempre esse chanfrozinho aqui, ó, direcionado para essa partezinha branca aqui da BIOS, ó. Sempre há uma marcação indicando o lado correto da BIOS. Então, já que tem essa tinta branca aqui, eu coloco esse chanfro também virado para a direção da marcação. Agora vamos ligar a placa, colocar o conector VGA. Agora deu certo, pessoal, que coloquei minha filha para gravar aqui. Melhorou. Vou colocar o conector da fonte. E vamos startar a placa. Vamos ver agora se vai liberar o vídeo. Se não liberar, é como eu falei, a gente vai ter que continuar com o diagnóstico. Espero que dê o vídeo. Aqui, gente. Olá, pessoal. Tá vendo, gente? Mais uma placa consertada. Eu quero fazer aqui a medição do reset para a gente tirar a conclusão. Vou colocar o multímetro aqui na escala de continuidade. Vou colocar minha garrinha jacaré aqui no terra. Vamos ver se tem tensão. Vamos contar aqui comigo, gente, pino a pino e chegar no pino 15. Vamos tirar aquela dúvida do pino reset. Vamos lá? Foca aqui, filha. Foca bem pertinho aqui, que eu vou contar com o pessoal aqui agora, viu? Depois a gente vai mostrar aqui no multímetro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Olha aí, pessoal, o multímetro. 3.3, pessoal, no pino 15. Tá vendo, gente, que a BIOS influencia bastante. Como eu falei para vocês, que esse sinal reset, ele faz parte da sequência de start da placa de desktop. Então, pessoal, mais uma placa consertada de desktop. Vocês que não são inscritos no canal, se inscreva no canal, porque virão mais vídeos de conserto de placa, tanto de desktop como de notebook. Se você gostou desse vídeo, curta esse vídeo, compartilhe e aguarde os próximos vídeos. Um abraço a todos.